No 3, hein? No 3. Vai. É 1, 2 e é 3. Disputa acirrada aí com a Polly ali. Acabei de apelidar o nome dela, Polly. Fala rapaziadinha, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Luan e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Tô atravessando a rua no meio do nada, não foi? Sem ser na faixa de pedestre. A Duda ficou pra trás e eu não quero saber porque eu tô aqui, meu irmão, na frente do prédio do homem. Fala comigo, meu bem. A máquina. Todo mundo fala que é do Neymar, mas eu não sei, né? Então, mas enfim. E hoje o bagulho é o seguinte: nós, eu e a Duda, Duda e eu, vamos no Museu do Automóvel aqui em Balneário Camboriú, tá bom? É um local que eu não sei muito bem o que é que vai que ter tem lá. O carro da rainha, eu ouvi o cara falando. Balneário. É isso aqui. Mas enfim, voltando. E ainda saiu com um cheiro de gasolina do caralho. Essa Porsche aí tá. Essa Porsche aí tá. Precisando da manutenção, viu, meu filho? Tem um carro da rainha lá. Foi, eu ouvi o cara lá no aquário falando. A gente não sabe como é que é, mas a gente tá indo lá pra saber agora. Então, ó, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal. Tô falando alto mesmo, quase gritando, porque é carro demais que passa. Olha ali outra, mais uma. Será que é a mesma ou é outra? Aí, ó. Ah, não, é outra. É outra ou é a mesma? Não sei. Balneário desse. Gente, olha isso, velho. Olha o que tem do lado de cada rua, meu irmão. Aqui é um, sei lá o que é que chama aqui, é um pier, não sei. Marina, é, marina, muito bem. Nossa senhora, o tamanho desse daqui, homem. Olha lá dentro, lá. Vai lá. Dá pra ver lá dentro, olha. Olha o tamanho desse, meu irmão. Tem muita coisa aqui. Aqui é uma marina que fica os iates aqui, né? As coisas aqui, os barquinhos. Que isso, velho? Aqui é um lugarzinho pra guardar a bicicleta, ó. Aí tem uma bicicleta de metal aí. Me filma aí, que eu vou tentar subir na bicicleta. Será que não é pra subir? Não sei, não tem nenhuma placa. Não foi feito pra homem subir aqui, tá, gente? Porque isso daqui não é confortável, tá? Fica bem no meio do negócio, não dá certo. Aqui, gente, acabamos de chegar. Já na entrada tem esse carrão aí, tá? A gente vai lá, vamos pegar aqui o ingresso, né? O ingresso agora é tudo, como é que chama? Tudo digital. Então tá aqui, a entrada é essa, bonitona, tá? Achou? Achei. Bora. Uhul! Meu Deus, olha esse carro, meu irmão. Olha, velho, aqui é o lugar. Aqui é só a entrada, hein? Só a entrada, meu Deus do céu. Ai, moça, desculpa, é que eu me empolgo com o carro. Desculpe! Opa, licença, obrigado, tá? Olha aqui. Mano, olha esse carro, velho. Caralho, eu tô pirando, velho. Nós tá numa sala que tá só nós, meu bem. Gente, tá só nós aqui. Olha esses carros, mano. Que isso, velho. Pelo amor de Deus, mano. Que carro lindo da pega. É maior que nós esse carro aqui, viu? Olha, velho. Eu nem sei por onde que eu começo aqui a ver, meu bem. Esse carro aqui é o do presidente, certeza. Olha aqui. Ford modelo 74. Aí é dos Estados Unidos esse carro aqui, ó. Aí, ó. Eita, pega. Aí tem ele aberto e ele fechado. Ah, não. É outro já aqui, né? Nada a ver. Eu tô querendo falar coisa que eu não sei, gente. Desculpa, eu tô empolgado. E aqui é só a primeira parte do carro, né? Fala aí. Sim. Só a primeira parte. Tem a linha do tempo aqui, ó, com vários nomes. Esse aqui é o da rainha, meu bem. Qual? Meu Deus! É esse? Como é que é o nome do carro aí? Não, é o Rolls Royce. Rolls Royce! Meu Deus, britânico ele, é britânico. 6 cilindros. Nossa, gente, que carro bonito. Olha isso, ele é aberto aqui na frente. Meu bem, ele é doidão esse carro. É o tipo de carro que tem compromissos oficiais e desfiles da realeza. Ah, tem tudo aqui anotadinho. Britânico, ó. Pô, muito louco esse carro, que ele é aberto na frente, ó. E atrás é fechado. O motorista aqui é muito importante lá dentro, né? É, bem. Mano, olha esses carros, velho. Essas rodas brancas deixam esses carros lindos, viu? Vou te contar, olha isso. Então toma. Tô feliz de estar aqui, velho. Esse daqui é bonito demais, mano. Essa cor. Que cor é essa daí, meu bem? Oxi. Oxi. É mesmo, ó. Aqui, ó. Detalhezinho. Hã? Não vou bater. A Duda tava aí apontando a arma pra ela aí. Aqui, ó, é um... É uma moça.
É Packard ONI 20. O carro foi um sucesso imediato, sendo produzido 24 mil unidades em 41. Então toma, antes da guerra, isso aí? É. Tá pega. O bagulho é bonitão, mano. Munhamo. Três velocidades aí, ó. Aqui, meu irmão. Ei. Era grande pra caramba também, viu? Vou te contar. Isso aqui cabe umas 10 pessoas aqui dentro, viu? Olha essa cor, mano. Lindão, mano. Lindo pra caramba. Vou te contar, viu? Tá só começando. Olha o tanto de carro aqui. Meu bem, olha isso, meu. Olha, velho. Carro alemão. É um Fusca. Não. É o quê? BMW? Porra! Então brinca, né, BMWzinho aí, ó. Isso aí cabeu tu e os gatos. E só. Esse aqui é bonito também, tá? Ford Vitória aí, ó. Olha como era. É bonitão também o símbolo, a Ford, ó. Então toma, essa cor aí é bonita, viu? Buguei. Carro de 1950, tá aí, ó. Então toma. Esse daqui é lindo, vermelhão, tá? Vermelhão bonito. Esse aqui bonitão, melão. Famoso amarelo melão. Tá aí, ó. Esse aqui é bonito, Miami Blue das antigas aí, ó. Mentira, não é Miami Blue, não. Mas é linda essa cor aqui, viu? Bonito demais. Olha, esse daqui é... Esse aqui que é bonito, ó. Duas cores ele, ó. Verde e branco. Esse aqui também é bonito, hein? Verdinho, ó. Verdinho. É um Jaguar. Gente, eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz de estar vendo esses carros, meu bem. Puta merda, eu tô num lugar muito bom. Olha isso, velho. Olha isso. É um Jaguar. Será que ele foi restaurado, esse carro? Por que tem essa foto? Eu acho que ele foi restaurado. Esse tá bonito, velho. Esse tá bonito. Montclair. Tá aí, ó. Que isso, mano. Olha esse daqui, gente. Rolls-Royce Silva, não sei o quê. Esse daqui parece aqueles presidencial, tá ligado? Sinônimo de luxo e distinção. Tá aí, ó. Tudo bonitinho, velho. Que doideira, mano. Governo neozelandês. Enfim, que carro bonito, mano. E o retrovisor dele na frente, velho. Ó, esse daqui também, o retrovisor é na frente. Que doideira, mano. Lincoln Continental. Bonito também. Esse aqui é bonito. Olha só. Então toma. A gente tirou umas fotos aqui dentro. Olha aí. Também, ó, toma. Tem essa Harley aí, ó, bonitona. E tem a Vespazinha. Chevrolet, ó, Corvette 74. Esse é bonito. Vermelhão. O teto é só de um lado. Tá aí, ó, bonitão. Pra quem gosta de carro, quem gosta de moto, aqui tem tudo. Aqui é o Mustang, ó. Mustangzão antigo, ó. 66 esse, ó. Ford Mustang Fastback. Tá aí o bichão, ó, todo bonito. Essa cor também é bonita, né, meu bem? Sim. Tá aí. E nós, que claro, nós é dois bestão, né? Dois turistas, né? Compramos as fotos. Mas é porque não podia tirar foto. É. Eles não podem, nos deixam nós tirar foto, mas nós tirou. E compramos. É um idiota. Olha as fotos de turista, olha. Parece que nós não moramos aqui, né? Olha aí, aí, ó. Olha a outra. Olha a outra aí, ó. Mas a gente é trouxa, assim. Irmão, mesmo, beleza. É de nós mesmo. Mas nós a gente fez, só viveu uma vez. É, o fotógrafo foi tão gente boa com nós, né, meu bem? Que nós. Foi que a gente. Ele deixou a gente gravar, tá ligado? Aí, aqui é uma Ferrari, hein? Aqui é uma Ferrari, tá? Ferrari 308. Então toma. Tá o banco caramelo, filho. Um monte de botão, velho. Avião. Coisa de avião, né? Ali, ó, dos anos 80 isso aí, tá? Olha o que tem aqui, meu bem. Tanto... É um Corvette também, tá? Da Barbie, doidão. Meu Deus. Isso aqui na época do filme deve ter sido uma febre, tá? Todo mundo tirando foto nele, mas ó. Ah, Dana. Tá feliz, meu bem, que você tá vendo o carro da Barbie? Eu quero um desse. Tá pega, o bagulho é bonito, hein? Qual? Nossa, parece um táxi. Mini Cooper. Parece um Mini Cooperzinho mesmo, né? Mas é um Mini. Oxi. Nós descobriu o carro sem nem saber qual que era. Aí, ó. Mini Cooper 79. Aí aqui tem a lojinha, né? Tem todo tipo de carro, miniatura. Tem um monte de miniatura. Olha o chaveiro de Kombi, meu bem. Que legal, velho. Nossa, miniatura de moto.
Velozes e Furiosos, tem tudo aí, ó. Carro do Brian, carro de não sei quem, tem carro de todo mundo. Que doideira, velho. Que doideira, mano. 3 mil reais. 3 mil reais nesse negócio aqui do Ayrton Senna. Veio diretamente do, aí, do, do Instituto Ayrton Senna. 3.200 reais. Dá pra abrir a porta. É, tá aí, ó. Mas, tanto que são as edições que são especiais, uhum. Eles criaram poucas peças, ela vem com essa latinha aqui pra você guardar. Pra guardar o carrinho. Esse aqui é um exemplo daqueles carrinhos que se abre, ó. Tá aí, ó. Esse é bonitão. O carrinho do Transformers aí também, ó. Quando bate, ele abre, ó. Ei, meu Deus. Que doideira, mano. Que medo. Olha aqui, ó. Esse aqui. E toma, bonitão, Dodge. Todos esses abre, abre, fecha, fecha, abre. Esse aqui embaixo é um Supra. Esse daqui é um Dodge. E aqui tem todos os carros Velozes e Furiosos, gente. Carros Velozes e Furiosos. Eu sou fã do Velozes e Furiosos. Meu Deus do céu, tem todos. Do Brian. Olha só, velho. Tudo, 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 tudo. A casa do Toretto. Meu Deus, a casa do Toretto. Gente, a casa do Toretto. Casa do Toretto. Olha isso, mano. Que doideira, velho. Esse aqui é do Brian Velozes e Furiosos 5 que ele pega lá no Rio de Janeiro. Dele, esse aqui é do Velozes e Furiosos 6. O carro do De Volta pro Futuro tem aqui também. E ele liga tudo. Vai e volta, né? Meu Deus. A gente também tem o do Freddy Krueger com a Olha a que lindo. Ali dentro do carro. Que legal. Ai, credo. E o carro da Barbie, a vítima lá dentro, toda coisada. Agora chegou a hora da gente ir no cinema 3D, tá, gente? É um cinema. Vai botar o óculos de realidade virtual e vamos nesse cinema. Olha só aqui, ó. Aí a exclusividade aí, ó. Sessão só pra nós. E agora? Tem que tirar o... Dá pra colocar? Ah, então perfeito. Que bom. Caixa dele aí. Ah, meu Deus. É a montanha russa, né? Isso. Montanha russa. Nós vamos ver agora como é que vai ser. Eu não vou conseguir mostrar pra vocês de casa aí como é que é, mas eu vou deixar aqui filmando nós, né? Nossa reação. Vamos ver. Pessoal, os óculos têm visão 360 graus, tá? Pra todos os lados que vocês olharem vai ter imagem até pra trás. Olha isso! Aqui é o carro mais bonito que tem, velho. Não tem como. Esse daqui, esquece. Musicona por cima. A gente foi lá no cinema 3D. Foi muito legal. Experiência muito boa. Vocês viram aí, nós dois idiotas, né? Parece que ia morrer, sei lá. Mas a gente se controlou. Eu... Mas era muito real. É muito real, né? Olha lá, gente. Que bonito, velho. Ali é um cruzeiro, ó. Olha lá, tudo iluminadão, tá ligado? A gente tá aqui na praia, ó, porque é do lado, nessa rua aqui, na saída dessa rua aqui já é o museu que a gente tava, né, lá do automóvel. Que bom que deu certo, que bom que a gente foi lá. Hoje a gente foi tanto no aquário... Uma bicicleta pra ir embora? Uma bicicleta, ô! Oh. E aí? Me reconheceu, tu viu? Ele falou, é o Luan. É nóis. E aí, a gente foi lá, ficamos muito felizes, graças a Deus. Hoje a gente foi no aquário e lá no do museu também, né? No museu do automóvel, que eu achei muito da hora. Tem o Elvis Presley ali na frente. É um, cara, enfim, a gente também tá aqui pra aproveitar Balneário Camboriú e a gente vai começar a fazer isso agora, começar a ir nos lugares agora. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou ficando por aqui, vou me despedindo. É nóis, tamo junto. Olha esse lugar aqui, gente. Esse lugar é chique, hein? Aqui a nossa vista aqui maravilhosa de Balneário Camboriú. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Então toma, tá? Esse sushi aqui dizem que é um dos melhores que tem, né? Não sei, a gente nunca veio. Mas quem sabe a gente vem aí e grava pra vocês e mostra como é que é por dentro, né? Bonita aí, viu? Olha só. Então toma, vai que a gente vem aí um dia, né? Mas enfim, é isso. Tamo junto. Deixa seu like, se inscreve no canal. E até amanhã nesse canal do vídeo todo dia. É nóis. Um beijo. Um beijo e até amanhã.